Olha como é que tá aqui a feira. Ó, coisa linda. Chuva, todo mundo ilhado. Aí, galera. Banquinha do Barbosa aqui, ó. Controle original de Entendi. As fitinhas de ataque. Aquela parada da trava. É, aqui da trava. Um controle aqui de PlayStation. Eu nunca vi na vida. Tá todo mundo na dúvida aqui, ó. Com essa entrada aqui, ó. Não sei pra que serve, não. Um monte de controle aqui, ó. Controle de PS4. Controle de PS3. Inteiro. Fonte original de. Nintendo 64. Da TAC. Tem um controle de Super Nintendo. Um controle de NES aí. Charlie vai levar. Tem uma fitinha aqui. Interessante aqui, ó. Deixa eu pegar pro Charlie. Tá, Charlie quer levar tudo. Isso aí. Isso aqui é uma reprozinha. Tá levando tudo. Mas... tá levando, só que eu não acho que eu vale. Não testou. Quem? Ele falou que não testou, né, vovó? Você não testa, né? Acho que vale. O quê? Mas... 30. Aí, ó. Show. Meu. Uma fonte de ué, PSV. É. Oi? É teu. Aí, ó, pode ser. Quer levar? Quero. Não vou levar, não. Vou deixar, não, porque tu é muito feio. É isso. Chegou o cara aqui, ó, cheio de jogos de Neo Geo aqui. Tu tá, aí tu tá com coisa lá, né? Rafael. Qual? Nintendo lá, né? Tô. Rafael é. Vou levar o Barbosa. Aí, ó. Rafael levou a banca aqui toda. O Rafael tá bravo. Você já levou, não? Levou, não? Não, não pode levar. Oi? É isso. Ué, você aí tá. Aí, galera, feira de Bangu. Chega aqui cedo na banquinha do Edson. Só que o Rafael já pegou, né? Você já sabe o esquema aqui. Aí, um controle original de Play 1 Série A. Tem outra aqui, ó. Série A. Fontezinha original. Um Play 1, ó. Play 1 tá. Aparentemente tá bonitinho. Lentezinha dele, ó. Tranquilão. Aqui tem um clássico, né? Play 2. Controlezinho original. Série H. Memory card, o controle. Cabo AV. Deixa eu ver. Original. Acho que já valeu aí, né? Bastante coisa interessante. É isso. Aquilo que eu falo. Tem que chegar cedo pra pegar as coisas boas na feira. Então bora. E aí, galera. Feira de Bangu, ó. O rapaz tá vendendo aqui o Mega Drive. Tem um Dynavision aqui. Um Atari. Cheio de jogo. Tem um Play 2. Tem uns controlezinhos aqui de Super Nintendo. Uns jogos ali de X-Play. Controlezinhos originais. E tem um 64 ali. Um minigamezinho. 64 hoje tá quanto? Permanece. Dá 400, eu faço só a cabeça pra você. Tá. Vou passar pro pessoal. Aí, galera. Banca do Fábio, feira de Bangu. Mega Drive, PlayStation ele tá fabricando aqui, ó. Tem PlayStation pra caramba. Play 2. Tem mais lá então, se tu ver. Aqui, ó. Tem um controlezinho original. Olha as fitinhas, que maneiro. Tá completa com o manual? Só acho que a Mônica que não tá, cara. Aqui, ó. Asterix. Quem viveu sabe, ó. Os Fiston. Turma da Mônica. Turma da Mônica era feita em cima de outro jogo, né? Aqui no Brasil. É do. Underboy. É, o Underboy aí. Paperboy. O cara vai jogar na, o jornal. Aqui, ó, jogos diversos. PS3. PS4. Fontezinha original. Bastante coisa aqui, ó. Jogos de verão. Ó, isso daqui bate nostalgia pra caramba. Eu joguei um pouquinho. Eu não sou muito fã, não, mas quem gosta. O que eu gosto é Castelo Polizado. Até como o rapaz agora. Mickey? Do Mickey. Mickey é bom. É isso, galera.
Ó, chegar cedo na feira, tu encontra as coisas legais. Vem pegando esse vídeo. Eu achei que você tinha internet. Eu achei. Vou andar. Aí, galera. Cara de barata aqui, ó. Show de bola. Hulk pisca. Rafaelzão, ó. Caçadores de açúcar. Cris ali. E o Alisson. Olha como é que tá aqui a feira. Ó, coisa linda. Chuva. Todo mundo ilhado. Hoje ninguém caça game porque não dá. Ai, ai. Ó. Ai, ai. Quem foi que veio de moto? Quem foi? Quem foi o abençoado? Ai, mané, tá aí, ó. Pra falar pra te vender. Banquinha do Cris. Cris tá com as coisinhas aqui interessantes. Acho que tava R$40 no jogo, mãe. Sonic Spin. Tá se vendo, 40 choveu, caiu por isso. Bastante jogo de... Vamos baixar esses preços aí pra mim também. Fechou uma parceria aí com o Cris, cara. Ah, vamos baixar esses preços aí pra live. É, tu queria pra você. Falei pra ele, vou trazer, levar domingo um monte de preço pra ele. A live? Mas tem que ser barato. Porra! Eu tô barato, entendeu? Eu te ligo pra você. Barato, barato, tem que ser. Jogo? É. De qual? O videogame na caixa, pô. Dois. Não tá na loja ainda? É, não. Ah, aí, ó. Controles variados. É esse daqui é maneiro pra caramba, hein? Ó, internet, show de bola. Segurança. É um joguinho aqui do Crash. Não sei se vocês já viram. Vários. Era do gelo. Pô, era do gelo é raro, pô. Aí, ó. Olha, saiu o fã. A gente pegou até a fita videocassete hoje aqui. Não foi meu. Vários joguinhos. Puta. Mais tem sim. Joga lá, pô. Eu sei lá qual é o teu grupo, pô. Se você assistir mais vídeos, tem mais vídeos. Ah, caralho, Rafael. Ninguém sabia que tu tinha grupo, aí, pô. Jogos diversos de PS3. Tô. Já serve lá pra me botar lá aí? Aqui tem várias fitinhas de Mega Drive ali, ó. Tá. Arregaçando, jogando tudo lá no grupo. E tem quantos participantes? Não, começou agora. Ah, tá. Agora é o teu grupo ou é o outro grupo? Tem um monte de grupo, eu saio botando em tudo. Me bota aí, mano. Que isso, Farão. Ah, é isso, cara. Barata. Bota barato. Hoje a feira vai ser daquele jeito com chuva. Vou encerrar aqui que tá ruim de filmar pra caramba. Porra, tu acabou de falar essa porra.